Olá, boa tarde. Que Deus abençoe a todos vocês. Hoje é quarta, dia 26 de julho de 2023. Vamos falar sobre unipessoais. Muitos unipessoais me pedem aqui informações sobre os prazos. Muitos querem informações sobre atualizações que já foram feitas, mas não assinaram o termo. Se precisa voltar, assinar o termo ou não. Muitos estão recebendo a mensagem de bloqueio já esse mês. Vocês aí estão recebendo a mensagem de bloqueio. Vocês estão vendo aí. Eu vou até mostrar uma para vocês aqui agora, logo no começo. Não é uma de enrolação, não. Vou mostrar logo para vocês aqui. Mês de julho. Muitos estão recebendo essa mensagem. Mensagem do Bolsa Família. Benefício bloqueado por averiguação. Você precisa esclarecer informações do seu cadastro. Se você realmente mora sozinho, procure o setor do cadastro único na sua cidade até 11 de agosto. Olha só, para evitar o cancelamento. Então, vocês estão recebendo a mensagem agora, no mês de julho, tá? Tem que procurar o cadastro único para atualizar até 11 de agosto. Se você não conseguir atualizar até 11 de agosto, setembro já estará bloqueado. Setembro o benefício, bloquearam cancelado. Setembro estará cancelado o benefício. Lembrando que mesmo cancelado, vocês podem reverter o cancelamento. Tem um prazo, 180 dias. Vocês vão lá, atualizam o cadastro, certo? E depois de atualizar tudo certinho, pede a reversão do cancelamento. Não é tudo perdido quando é cancelado. Muita gente acha, cancelou, acabou. Não, beleza? Cronograma atualizado. Vamos passar aqui para vocês entenderem. Tudo que eu estou falando está na tela, pessoal, para vocês também acompanharem aí, tá? Calendário atualizado de bloqueios do Bolsa Família e do cancelamento. Olha só, vamos lá. Bloqueio para o público 1. O bloqueio do público 1 foi de abril a junho, que já foi, né? Então foi bloqueado de abril a junho. Então abril, maio, junho, 3 meses de bloqueio, certo? E aí, em julho... Agora, julho, foram cancelados. Então, quem foi bloqueado no público 1 e não resolveu nesses 3 meses, não conseguiu resolver, foi cancelado agora em julho, tá? O público 2 foi bloqueado só um mês. O público 2 teve aquela mudança aí, né? E aí foi prejudicado o público 2, que deveria ser 3 meses de bloqueio, mas com a modificação, foi bloqueado em julho. O público 2 foi bloqueado em julho, certo? E agosto, agora, já foi cancelado. Então, o público 2 de agosto já é cancelado, certo? O público 3, ele vai ser bloqueado de julho a setembro. O público 3, se não conseguir atualizar, de julho a setembro. Então, julho, agosto e setembro, 3 meses de bloqueio. Nesses 3 meses, não conseguiu resolver, em outubro é cancelado, tá? Público 4, vai ser bloqueado de agosto a outubro. Agosto, setembro e outubro. Não conseguiu resolver, vai ser cancelado em novembro. O público 5 fica bloqueado de setembro a novembro. Setembro, outubro, novembro. Se não resolver nesses 3 meses, vai ser cancelado em dezembro. Vamos lá para você entender mais aqui. Vamos lá para você entender mais aqui. Você vai ver agora, aí na tela, tá? Os prazos para cada grupo evitar o cancelamento do Bolsa Família. Ali eu falei do cancelamento, que vai ser cancelado, mas você tem como evitar. Então eu vou passar o prazo para vocês verem aí. O público 1, a família deve regularizar o cadastro até 16 de junho para evitar o cancelamento. O público 2 deve atualizar o cadastro até 11 de agosto, que é esse que está vindo aí a mensagem. É o público 2 que deve atualizar o cadastro até 11 de agosto para evitar o cancelamento. O público 3, tá? Deve atualizar o cadastro até 15 de setembro para evitar o cancelamento. O público 4 deve atualizar o cadastro até 13 de outubro para evitar o cancelamento. E o público 5 deve regularizar, né, atualizar o cadastro até 10 de novembro para evitar o cancelamento. Lembrando que esse prazo é para vocês atualizar, evitar o cancelamento, e o cancelamento é um mês depois. Então, o público 5 mesmo, se ele não conseguir evitar, tá? Não conseguir atualizar até 10 de novembro, em dezembro é cancelado. É assim, então um mês após. Então, o público 1, que não conseguiu evitar, né, não conseguiu atualizar o cadastro
até 16 de junho, em julho foi cancelado. Você lembra o cronograma anterior, né? Então, é exatamente isso. Então, o público 2, que não conseguir atualizar até 11 de agosto, em setembro, estará cancelado. O público 3, que não conseguir atualizar até 15 de setembro, em outubro, estará cancelado. É assim que funciona. E o público 4, que não conseguir atualizar até 13 de outubro, tá? Em novembro, estará cancelado. Então, um mês após o prazo ter vencido, há o cancelamento do benefício, que, como eu falei anteriormente, pode ser revertido ainda, porque você pode ir lá atualizar, mesmo depois do prazo, e pedir a reversão para poder voltar a receber o seu Bolsa Família. Mas, Marivaldo, de que público e qual público que eu estou incluindo? Aí é que vem a questão. Mais uma vez aqui na tela, vocês estão vendo o público 1, vocês estão vendo aí o público 1, que é aquelas famílias que foram incluídas ou atualizou o cadastro entre agosto e dezembro de 2022. Agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro, certo? O público 2 são famílias unipessoais com dados incluídos ou atualizados entre junho de 2022 e julho de 2022. O público 3, famílias unipessoais com dados incluídos ou atualizados no cadastro entre março e maio, março, abril e maio de 2022. O público 4, famílias unipessoais com dados incluídos ou atualizados no cadastro único entre novembro de 2021, certo? Aí vem novembro de 2021, dezembro de 2021, janeiro de 2022 e fevereiro de 2022. Este é o público 4. E o público 5 são as famílias incluídas ou atualizou o cadastro até outubro de 2021. Esse é o público. Aí você se identifique aí em que público que você está. E você vai vendo o vídeo aí, pessoal. Veja, volte o vídeo, veja de novo. E vocês vão ver aí o cronograma de bloqueio e desbloqueio. Mas eu sempre falei e falo. Aconselho, caso você não recebeu mensagem nenhuma e você é unipessoal, procure o CRAS. Ah, mas eu não sei de que público eu sou, eu não me lembro. Procure o CRAS. Não espere para não ver. Porque se ver, pode ser pior. É ver que eu digo, é uma brincadeira, tá? Você pode ser bloqueado, cancelado sem saber, tá? Sem ter recebido mensagem nenhuma e muitos aconteceram isso. Então, para evitar, você procura o CRAS e lá vai dizer, porque tem uma lista, pessoal. Lá os CRAS já receberam a lista das famílias que precisam fazer a averiguação unipessoal. Se o seu nome não estiver na lista ainda, porque o seu público pode ser o público 5, sei lá, ainda vai enxergar a lista, aí você sempre vai lá, dá uma procurada, tá? Geralmente nos municípios aí, alguns municípios tem um grupo do CRAS, né? O pessoal do grupo, você pode pedir um telefone, o zap do grupo lá, participar do grupo, e aí tá tendo essa informação, até mesmo pelo 121, pelo Telegram também você pode pegar essa informação de que público você está, certo? Lá o Telegram vai te passar, o 121, falando com o atendente, tudo isso você pode conseguir informação para evitar transtorno, porque depois de bloqueado, aí você tem que ir lá e pode não ser desbloqueado esse mês. Claro que o bloqueio, você recebe o retroativo, foi bloqueado, recebe o retroativo. Agora já o cancelamento já é mais complicado, pessoal. O cancelamento, você pode demorar mais um pouco para resolver, mas também resolve. Valeu? O joinha, o like, gostei. Se inscreve no canal. Agradeço a todos vocês e uma boa tarde para todos.